Hello everyone and welcome to Algarve Channel 5's documentary on the Madroño tree and picking. Actually, we were with the Quinta de Brejeiro last March when he was distilling the Madroño, making the actual product. But now we're here in November. This is when they pick the Madroño. Well, we've come into the Mochique Mountains. We're pretty much remote here. It's very steep. There's lots of Madroño trees around. And there's Paulo and four other guys out here picking the Madroño. I'm not quite sure exactly what they're looking for because I can see that they're not picking all the berries off the tree. So we're going to have to find out a little bit more about the process. But it's beautiful. It's peaceful. And there's lots of Madroño. So let's go find out exactly what the process is. Choveu hoje, esta noite. Mas isto não tem chovido nada. O Madroño está todo, foi criado sem chuva este ano. Espera-se que vá render bem. Quando há menos chuva, o Madroño tem mais açúcar. A chuva é bom, é no princípio quando eles estão verdes. Depois já não lhe vem fazer bem nenhum. Se for pouca, até não lhe faz mal. Mas se for muito continuada, tira-lhe o doce. Isto a gente come bem esta fruta assim. E sabe bastante bem. Actually tastes pretty good. It's kind of like a peach. It's good. Pássaros também comem bastante. Ouro. Pois. Qualquer pássaro paga nisto. Desde perdizes, piscos, merlas, tordos. Todo o pássaro paga nisto. Sim, agora apanhamos todos estes vermelhos. E depois mais tarde, volta-se aqui, apanha-se todo este. Mais uma semana está pronto para apanhar. Isto, a mesma árvore, dá 3 ou 4, temos que vir 3 ou 4 vezes para apanhar. Nunca vão todos de uma vez só. Isto apanha-se até ao fim de dezembro? Sim. Normalmente até o fim de dezembro. E não se apanha mais tarde, depois também os invernos... Começam a arrefecer, a chuva começa a arrefecer e começam a perder o... Perde o doce. O doce. E também caem. Isto pode dar para aí... Pode dar 2 litros de aguardente, pode dar só 1 litro, depende. Depende do ano. Sim, bastante bonitos. E só se apanha assim. É o clima de Mochique, a serra é própria para o desenvolvimento desta árvore. No terreno planar isto? Também há. Há? Há. Mas não... É mais estes terrenos assim que são os mais característicos. E nada sempre isto. Quem faz, vai sempre fazendo. E vai deixando de... Para os que vêm atrás, nem todos seguem o mesmo... A mesma arte, mas pronto. Todos gostam de continuar... A possuir os madroinheiros e a tratar deles e a fazer aguardente, nem que seja só para consumo próprio. Praticamente é o meu caso, é só colocar. É que eu vi tempo que o madroinho não rendia quase nada. Estava baratíssimo e outras pessoas, vai o eucalipto, vai o eucalipto. Pronto. E também não tinham o espanhol. Não tinha, exato. Pois então, estas serras todas, tudo é madroinheiros. E se... É que consegui apanhar tanto Madroño? Depois começou a haver serviço, trabalho com fartura, aí nas obras, na construção. Pronto, as pessoas ali não tinham quem apanhasse. E também não havia já consumo para tanta coisa? Oh. E hoje já não se produz quase nada e já sobra. Mas a nossa serra era a pioneira em Madroño. Produzia mais e... Onde havia mais destilarias, agora acho que não. Há mais destilarias na Serra de Caldeirão, talvez, que aqui. Eu ponho Madroño desde miúdo. Desde 10 anos, 11 anos, já apanhava Madroño com o meu pai. Não, eu já comecei a apanhar já depois. Isto já vem de... Isto é da parte da minha mulher. É da minha... Já à volta de 20 anos, mesmo assim, já é bastante. Yeah. E toda esta árvore...
dá este fruto. Partido gosta. Se for trabalhar com uma tesoura, não gosta. Okay, well, I thought I'd get involved since I'm standing around doing not too much. And been picking the berries. I think they're going for the ones that are either orange or red. And they're trying to stay away from these yellow ones because apparently they keep coming back and they keep, you know, they ripen as the time goes on, of course, as most fruits do. But I've been noticing that some of the red ones, the very red ones, are really like smushy. And you pick it off the tree and it kind of goes all over your hand. And I wasn't sure actually if those ones were okay, but apparently they are. So just keep looking for those orangey red berries. I've got about 20 so far. It's about a good for about a shot, I think, in terms of distilled Madroño. I'm earning my shot. You're earning your chicken. Earning my chicken and my shot, yeah. I'm eating more than I'm picking at this point. I'm getting hungry. They're good. Tenta-se tirar sempre os pés. There's a little bit of dirt on my hands too, though. Sticky. Presta, mas depois esmaga-se tudo nas mãos e então já não se os apanham. Eles são bons iguais aos outros, são melhores. Isto depois na fermentação eles ficam todos esmagados na mesma. Só que para aqui é feio andar com as mãos tudo sujas do medronho arrebentado. He's picking a lot of yellow ones. Porque se uma pessoa pesasse só os quilos de madrões só do Morros e pesasse, sabia, mas assim vai apanhando uma, vai apanhando outra e mistura, não sabe. Está cheio. Oh, já está cheio? Já. Uau. E acaba aqui não? Não, agora estou mais estranha mais. That bag over there, it looks like it's not even quite the size of those blue barrels that we saw at back at the distillery. So from what he was saying, a basket makes a liter. So I figure they probably picked about 10 liters worth of Madroño today, which by the time you finish the process, the picking and everything, it's a very labor-intensive drink, really. But it's good, and I guess that's why it's made in small quantities, because it is such a hard thing to make, really. O que é férias, minha senhora? Pois. Agora, custa mais. Isso é mais difícil. Custa mais um bocadinho. Well, everybody, another fun day out in the mountains, and we were picking Madroño berries. Now we're standing around, socializing, taking a break from the steep hill that we just climbed up. We've got a bottle of Madroño there, some really good, not sure what they are, but they're really good. I think everybody had a good day. I did, it was fun, it was peaceful. Os apanhadores da Fragosa. It's a nice way to spend the day. Now we're going to have chicken, apparently, barbecue chicken. So, thanks for watching. Ele tem andado lá arranjando a casa. Para localizar aqui também. Qual é que estava lá? Aqui lá o Madroño dessa vez.